O NUCA, Núcleo de Cidadania dos Adolescentes, realizou o primeiro evento com o tema Promover o Esporte Seguro e Inclusivo. Teve como desafio conhecer os lugares esportivos do município, conhecer talentos e história de vida de quem tem uma caminhada no esporte milagrense. O evento, organizado pelo NUCA, tem como mobilizador Jonatas Souza e com apoio da Secretaria de Esporte e Lazer, representado pelo secretário Arildo Rodrigues e colaboradora Ana Sara. A gente trabalha com o NUCA, que o NUCA é o Núcleo de Cidadania dos Adolescentes. Esse NUCA ele é formado por 18 jovens, crianças, adolescentes, e a gente trabalha com paridade. A paridade a gente trabalha com 9 crianças homens e 9 crianças mulheres. Então a gente sempre trabalha com essa paridade. E esse evento de hoje nós estamos contemplando o desafio 1. Nós temos 8 desafios no NUCA. Esse é o desafio 1, o desafio com o esporte, promovendo o esporte seguro e inclusivo. Sabemos a importância do esporte no nosso município, por isso nós estamos contemplando hoje, começamos com o primeiro momento no ginásio Lacerdinha, e agora estamos no ginásio Lacerdão. Depois passaremos também para a mini areninha para fazer um momento lá. Desde já o nosso intuito de passar para eles a importância, e também tivemos entrevista com o Francisco Macedo, passando a sua vida, né, no esporte. Também tivemos aqui entrevista com o André, a sua vida como jovem no esporte. E esse desafio 1 tem sido contemplado aqui, juntamente com as escolas Clicério, Marieta, a escola Degivan e a escola Maria Lúcia Belém Leite. Então, esse com o mobilizador do NUCA, e também temos o articulador do município, que é o Dr. Samuel, desde já essa parceria que a gente tem feito para fazer um belo trabalho com os adolescentes e jovens da cidade de Milagres. Qual a importância do esporte para você? Eu acho legal. Eu também acho que ele dá exercícios físicos para a pessoa. E o melhor de tudo, eu acho que é se alongar. Eu acho bom, porque eu posso me exercitar, me divertir. Eu me alegro até mais quando a pessoa estiver mais ou menos triste. Acho que ele alegra mais. Eu acho muito legal para você brincar com seus colegas, tanto na escola, na rua, nos lugares que você quiser. E é muito bom para você praticar vários exercícios físicos e se divertir bastante com seus amigos. Eu sou Felipe, sou um adolescente do NUCA. E a importância do esporte para mim é que ele ajuda no bom desenvolvimento do corpo e da mente, além de divertir e prevenir algumas doenças relacionadas à obesidade e também doenças relacionadas ao autoestima, como a depressão. A importância do esporte para mim é que você pode brincar com seus colegas, exercitar o corpo e exercitar um pouco a parte da saúde. Você pratica esporte, queima calorias, ajuda no desenvolvimento físico da pessoa e no desenvolvimento físico da mente. A importância do esporte para a criança e os jovens, a juventude, não só aqui em Milagres, mas eu acredito no Brasil, no mundo todo, é importante porque tira a criança e o jovem da ociosidade. Quando a criança está ocupando seu tempo praticando esporte, ele está fugindo na realidade que hoje tem no mundo das drogas, a violência urbana que hoje existe em todo mundo. O ginásio hoje ele é aberto de domingo a domingo, vamos dizer assim. Pela manhã aqui tem uma vasta quantidade de crianças. Algumas escolas pedem um espaço também para a prática esportiva, como a escola que não tem uma área esportiva como uma quadra, eles utilizam aqui o Lacerdinha para essa prática esportiva.